agora acabamos de passar o trevo que segue para Nova Andradina, né? E vamos, seguir para continuando pela 163. E olha o céu como tá bonito agora. Tá um dia lindo. E nós continuamos procurando hotel. Pessoal, uma paradinha aqui no SAL, né, que é Serviço de Atendimento ao Usuário, Usuário da Via. Aqui é a CCRMS Via, no Mato Grosso do Sul. Bom dia, povo feliz! Sumido por uns dias, mas de volta aqui no canal para dar uma informação a vocês que nós estamos de volta aqui em Sinop, no Mato Grosso. Viemos por uma causa particular de emergência, deixamos o Jabuti lá no Paraná e viemos aqui para o Mato Grosso. Então estamos aqui na casa fixa, de volta. A placa de 100.000 inscritos está aqui. Muito obrigado por você fazer parte desse inscrição. Por motivo de saúde, nós deu familiar, nós precisamos voltar meio urgente, beleza? Então só para informar, tá tudo tranquilo, tudo na paz. O Brota tá ali fazendo um almoço, nós encher o buchão daqui a pouco. Tudo tranquilo. Hoje o cachorrinho da tia Daiane tá aqui. Olha o outro aqui. Esse é o veículo que nós viemos locado lá do Paraná, meio às pressas aqui pro Mato Grosso, mas foi tudo tranquilo. Estamos aqui, belos e finos. Aqui estão as flores da Marilda. Deu alguma chuva já aqui no estado do Mato Grosso. Pouca, muito pouca chuva por sinal, né? Mas as flores estão bem bonitas. A gente olhando aqui assim bem estranho, porque não tem o jabuti parado aí, mas ele está lá no Paraná bem guardadinho. E se tiver novidade a gente vai informar vocês. Esse é o veículo que nós trouxemos locado lá do Paraná, lá de Maringá. Então é isso, só para manter a informação para todo mundo. Estamos aqui de volta, chique todos. E agora vou aproveitar fazer um vídeo, né, para postar enquanto estamos aqui na casa fixa. E filé tá ali com a comida cheirosa, ó. Oi, filé. Então, nós conversando aqui, ó, entramos num acordo aqui para antecipar o porquê da nossa vinda aqui para o estado do Mato Grosso, né, mãe? Né. Então, gente, é o seguinte. Foi uma vinda muito rápida devido a um caso que ocorreu. Olha, verdade? Um caso que ocorreu na família da Marilda, na nossa família, né? Porque já tem mais de 30 anos que eu estou incomodando a raça dela aqui. Infelizmente a gente perdeu um irmão, né? O irmão do Celso, Antônio Beregula, né? Que muita gente conhece. E a gente acabou tendo que voltar às pressas para falar velório, para o enterro dele. Fechar o ciclo, na verdade. Eu falo assim que nesse momento é muito importante a gente poder estar com os outros familiares, né? E dar apoio um para o outro. E a gente acaba se sentindo mais confortado também de poder ter vindo, porque a gente encerra um ciclo. Porque se a gente não conseguisse chegar a tempo, ficaria ruim. Sim. Então a gente agradece o carinho de todos, né? Que eu sei que muita gente gostava de ver também os vídeos do Celso e da Ana, né? Do canal Vida na Amazônia. Infelizmente ele se foi, mas deixou muitos exemplos bons. Bom. E eu afirmo com toda certeza, falei até para os irmãos, para minha mãe, que de todos nós somos em 8 filhos, de todos nós, ele, como ser humano, sempre foi o melhor. Isso é verdade. Ele sempre falava assim, se você chegar sem camisa próximo dele, ele arrancava do corpo e te dava. Então, que Deus o tenha, ele o tem, né, tá bem caminhado, porque ele largou um legado nesta vida aqui muito boa. Ele ajudou todos que ele pôde, fez do melhor, tirou do seu coração para doar ao próximo. Então, ele está com Deus. Peço que vocês que orem ou façam uma reza, né, pela alma dele, para que tenha um bom descanso. Ele tá bem, já está em bom descanso. Beleza? Isso. E eu quero agradecer também, em especial, a comunidade Santo Antônio, né, no Pará. No Pará, onde ele viveu, que eu falo assim, que como ser humano, ele ainda se realizou muito mais lá na comunidade,
onde ele foi acolhido com muito carinho. Ele era muito querido pelas pessoas da comunidade. E ajudou muito o povo lá. E as pessoas também ajudaram ele a crescer e a melhorar, né, financeiramente e como ser humano também. Então, o nosso muito obrigado a todas as pessoas da comunidade, ao Kleber, à Luciana, à família deles, que deram o maior apoio lá também, né? E a todas as pessoas que, de uma forma ou de outra, contribuíram, né, para que ele melhorasse como ser humano e a gente também tivesse bons exemplos. É isso aí. Obrigada. E informando também que o acontecido foi assim, que quando ele saiu de casa, estava combinado com a Ana que ele ia para Santarém naquela manhã, mas de repente ele foi para a fazenda olhar um gado, alguma coisa, porque lá aconteceu de passar fogo, queimar tudo naquela região. Então acho que o desespero bateu e ele demorou para voltar. Aí quando o funcionário dele foi lá na fazenda procurar por ele, não o encontrou, uma coisa que ele nunca, a família nunca imaginava, nunca esperávamos isso dele, porque pela tanta bondade que ele tinha pelos outros, né? E então assim foi a opção dele, a gente não julga, não sabe ao certo de tudo, mas a gente pede em oração para que tenha um bom descanso, que ele acreditou ser o melhor para ele na época, tá? Então fica o nosso abraço a todos vocês que eram seguidor do canal Vida da Amazônia, Ana e Celso Berigu, tá? Então vocês que acompanharam, eles inclusive pararam de postar alguns vídeos agora por um tempo, já talvez por não sei porquê, a gente fala assim, oh, coloca vídeo pra gente assistir, como está as suas vidas aí, né, tal, falar um pouco pelo WhatsApp, mas aconteceu e Deus ou tem em seu braço lá, beleza? E um conforto, um carinho especial para Ana, né, a cunhada, o filho dela, o Cássio, e a todos os moradores da comunidade Santo Antônio, que também sofreram muito, porque o Celso lá era um paizão para todo mundo, ele era um grande amigo, sempre foi um grande amigo, tá? Fica o nosso sentimento, nosso aperto no coração pela perda de uma pessoa muito, mas muito querida. A gente gostava muito dele, por isso não fizemos esforço nenhum para voltar, pelo menos para fazer homenagem. Beijo! Então é isso aí, gente. Um pouquinho do que aconteceu, tá? Ele teve uma morte da escolha dele e fica o nosso sentimento e faz parte da vida, né? Nós estamos por aqui, como a gente sempre fala, a nossa vida aqui nesta vida é passageira, beleza? Quem tiver saúde, que aproveite sua saúde, aproveite seu patrimônio, aproveite para ser uma boa pessoa, porque muitas vezes estão detalhes tão pequenos na vida da gente que a gente valoriza que não tem valor para tanto motivo de briga, discussão, essas coisas assim, né? Beleza, então? Um abraço para todo mundo e a vida segue. Deus conosco, sempre.